Daniel Carvalho. Bom toque no meio para o Camacho, na entrada da grande área. Trabalha na direita com o Neilton, o cruzamento. Neilton driblou, bateu cruzado. Sassá briga, vem o Botafogo, bola dividida. Defendeu o Douglas Pires. Defendeu o goleiro do Bahia. Veja mais uma vez. A bola para o Neilton. Ele conseguiu um grande drible. Toque de cabeça do Railan salvando o Bahia. Veja aí. Tive até a impressão que o Neilton iria cruzar, ele dá uma levantada, leva com o ombro, Railan tira, a bola ainda toca no Sassá. E na sequência Douglas Pires defende. Carleto na cobrança, vai soltar a bomba. Partiu Carleto, bateu por baixo, defendeu Douglas Pires. O erro do Botafogo na derrota para o Ceará foi começar o jogo sonolento. Parece não estar disposto a esse tipo de coisa de novo. Aperta o Bahia nesse começo. Pois é, o Ricardo disse que o Botafogo tinha aprendido a lição. Vitória vai chegando a 60 pontos, o cruzamento na primeira trave. Tem muito espaço o Daniel Carvalho aqui pela esquerda. Capricha no cruzamento, toque de cabeça para fora, Roger. Cabeceando para fora, Roger Carvalho estava livre, livre. Veja mais uma vez. Estava desmarcado, faz o movimento para frente. Estava bem equilibrado para cabecear, Carlos Eduardo Lino. Eduardo batendo escanteio para o Bahia. Roger é bom cabeceador. Tem o cruzamento, a tentativa de cabeça. Cabeçada de Gabriel Valongo, Jefferson pegou. Grande momento para o Bahia, eu falei, ele é muito bom no jogo aéreo. Gabriel Valongo entrou no time porque é alto e é bom cabeceador. Jefferson se estica, a bola ainda bate no travessão. Grande momento a favor do Bahia. Gabriel Valongo no alto, Jefferson, travessão, escanteio para o Bahia. Que tem ótima chance no talento de Neilton. Driblou Neilton, ajeitou, bateu para o gol. Olha a sobra, Daniel faz o toque para o Sassá. Na trave, defesaça de Douglas Pires. Douglas tocou na bola que bateu na trave. Sassá pede, tem cruzamento para o Neilton. Passou pelo Neilton, passou pelo Sassá também. O Douglas Pires saiu, ficou no meio do caminho e a bola passou pelos dois jogadores do Botafogo, pelos dois botafoguenses. Partiu Souza, bateu a falta, o cruzamento vem fechando, toque de cabeça. Olha o Chiesa com pouco ângulo, cruzamento para a pequena área, lá vem o Bahia. No bate-rebate a bola passa por todo mundo, sobra com o Daniel Carvalho. O Bahia perde um bom momento com o Roger. E o Botafogo buscava uma resposta com o Sassá, que foi derrubado. Derrubado o Sassá, falta marcada a favor do Botafogo. E amarelo para Vitor. Veja aí, a bola chega no Chiesa, no peito, na grama. O Roger tenta a finalização, tem um toque importante ali, um toque providencial do Luiz Ricardo. Camacho, boa bola, chamando Neilton pela direita. Força pelo meio, faz o toque para o Ronaldo, devolução, Neilton bateu! Gol! É do Botafogo! Um lindo gol de Neilton! Tabelando com o Ronaldo, o toque de calcanhar do Ronaldo deixou o Neilton na cara do Douglas Pires. Veja mais uma vez, de pé em pé, Camacho pro Neilton. Ronaldo se desloca no meio, Neilton vê a movimentação do companheiro, toque de calcanhar, desmarca Neilton, chute de primeira no canto. Um pro Botafogo, zero pro Bahia. Toda jogada de novo, veja aí o Neilton. Puxa para o meio, levanta a cabeça, ele acha o Ronaldo. Que devolução do Ronaldo. Neilton, Botafogo 1, Bahia 0. Carlos Eduardo Lino. Luiz, Ronaldo fez o que pivô faz. Se movimentou, atraiu a marcação, tocou de calcanhar. A jogada é toda do Neilton, que tomou a bola, conduziu, tocou. Apareceu pelo meio para receber. Botafogo começou bem o segundo tempo e o Neilton até agora é o cara do jogo. Mas o Bahia sai pro jogo, com o Eduardo, no mano a mano, vem pro meio, bateu pro gol, Jefferson, Jefferson defendeu, João Paulo na sequência, e lá vem Botafogo, Daniel na tabela, Ronaldo, a devolução pro Daniel Carvalho, deixou passar, o William Arão caiu, segue o lance, o juiz entendeu que não teve nada, Carleto bateu de fora, passou perto, jogadores do Botafogo pedem um pênalti, é tiro de meta para Douglas Pires, vamos ver de novo. Camacho caiu, Carleto, Lindoso, Daniel Carvalho, partiu Carleto, bateu com força, ficou na barreira.
Falta foi cobrada, Lulinha rolou para a entrada da área. Diego Jardel bateu! Olha o rebote! Douglas Pires faz a defesa em dois tempos. Bahia tem duas partidas seguidas em casa, depois do jogo de hoje, joga contra o Santa Cruz e contra o ABC. E aí vai ter que vencer esses dois jogos. Defesa aí do Douglas Pires.